Hey guys, what's up and welcome. Sejam todos muito bem-vindos, alunos do terceiro ano. Daqui a pouco nós daremos início à nossa aula 9.1. Então, let's begin para a tela. Olha a nossa aula 9.1 com a teacher Patrícia Richer. It's a pleasure, é um prazer. E aí o título da nossa aula de hoje é esse aqui. You can, você pode. Yes, you can, sim, você pode, porque nós vamos ver sobre os modal verbs, sobre os verbos modais. Vamos ver sobre quais são os verbos modais, tem bastante, viu? Como usar esses verbos modais e diferentes intenções dos verbos modais. São vários verbos, eles têm extensões diferentes, alguns podem ser similares nas intenções. E eu digo o seguinte, que os verbos modais, eles são a categoria dos verbos mais fáceis, porque eles realmente não têm essa questão de flexão verbal, você usa o seu verbo na forma natural. Ele não muda para nenhum pronome pessoal, assim como o verbo que acompanha ele, que é o verbo principal, também não muda. Elas também, as nossas confusing words, as nossas palavras confusas, que hoje nós trouxemos essas duas aqui, ó. Eu trouxe maybe e maybe. Como assim? Tá igual na pronúncia, é diferente na escrita, porém também é bem parecido na escrita, né? Bem doido isso aí, mas a gente vai tirar nossa dúvida em relação a essas palavras. Por quê? Toda aula tem uma habilidade, que é o quê? Inferir o significado de palavras e expressões desconhecidas com base na temática de textos, no uso do contexto e no conhecimento adquirido de regras gramaticais e de aspectos lexicais. Você vai também elaborar perguntas e respostas com vocabulário e gramática em contextos específicos ao fim da nossa aula. E aí uma foto geralzona do que se trata o modal verb. Nós temos aí vários verbos, que são os verbos que nós vamos ver hoje. São eles can, could, would, will, may, might, must, should e ought to. É isso aí, vamos lá? Começar? Vamos primeiro entender o que são esses verbos. Eles são verbos auxiliares e eles possuem características únicas. Eles são únicos nesse mundo, eles são auxiliares também. E para que serve? Só que são auxiliares que têm tradução. Alguns têm tradução e tem alguns auxiliares ali que você não vai traduzir. Eles vão servir como uma flexão para o seu verbo principal. Para que eles servem? Eles mudam o sentido do verbo principal, complementam o sentido do verbo principal. Eles são bem importantes. Vamos entender mais? Ó, é interessante estudar cada modal para entender os significados de cada um. Vamos começar pelo mais famoso. O que nós temos é o primeiro conhecimento, acho que a primeira palavra, verbo modal que a gente aprende é o verbo can. O can, é só lembrar do marido da Barbie, o can, o nome dele é Ken, só que é com K e E. Mas aí o can, ele significa o quê? Ele fala de capacidade, certo? Ele geralmente significa poder ou ser capaz de fazer algo. Tem mais, ele também pode ser usado para falar sobre habilidade, coisas que saibamos fazer. Aqui eu só coloquei capacidade, mas também fala de habilidade. Vamos ver um exemplo com ele? Olha aí, nowadays, women can vote. Can vote. Vote é o meu quê? Meu verbo principal. E aí, esse verbo modal aqui inferiu a ideia em relação ao vote de quê? Que as mulheres, elas podem votar. Então, fala de capacidade. Hoje em dia, as mulheres podem votar. E aí, quando você usa o verbo can no sentido de habilidade, que significa que você consegue falar alguma, fazer alguma coisa, por exemplo, I can swim. Eu consigo nadar. Na hora de você traduzir, o ideal seria, ao invés de eu posso nadar, fica mais como uma coisa assim, de uma permissão. Será que eu posso nadar? Na verdade, quando eu falo I can swim, significa eu consigo nadar, eu tenho essa habilidade. I can sing, eu consigo cantar. No caso aqui, eu estou só dando exemplo porque não tem nada a ver comigo essa questão do cantar. E aí nós temos mais sobre o could agora. É um outro verbo modal, então você viu agora sobre o can.
Então, ele tem essa tradução de poder ou ser capaz de fazer alguma coisa além da questão das habilidades, tá bom? O could, ele significa possibilidade. Possibilidade, alright? E aí você vai falar, vai fazer o seguinte. Aqui eu tenho uma tradução sobre o could, mas antes de falar sobre o could, sobre essa frase, eu vou falar sobre do que ele fala mais. Ele tem dois significados diferentes. O primeiro seria o condicional do can, algo que seria como poderia em português, alright? E ele também é muito usado em perguntas como uma versão mais formal e polida, mais educada do verbo can. O can também é usado para fazer perguntas, né? Então, eu posso ir ao banheiro? Can I go to the bathroom? Não, ele também é para fazer perguntas nesse sentido que eu quero dizer. Eu posso, de você pedir uma permissão, can I go to the bathroom? Eu posso ir ao banheiro? Can I go? Quando você usa o could no lugar do can, aí ficaria, eu poderia ir ao banheiro? Então, você coloca uma questão mais educada nessa sua frase. Tudo bem? Então, aqui o can, como nós vimos, ele não fala só de capacidade. Aqui só tem a ideia de capacidade, mas ele também fala de outras coisas, como eu mencionei com vocês ainda agora. Então, é claro que depois dessa aula, você pesquisa mais sobre esse can, que você vai ter mais informações das informações que eu falei aqui. Então, voltando para o could, ele significa, ele expressa o quê? Expressa a possibilidade. Temos aí um exemplo. Just after 1932, women could vote in Brazil. Só depois de 1932, as mulheres puderam votar no Brasil. Alright? Vamos seguir? Temos mais aqui. Agora, nós vamos falar sobre o might. Esse verbo aqui, might. Ele exprime a ideia de quê? Ele exprime a ideia de possibilidade. Alright? Aliás, possibilidade não, probabilidade. O verbo modal might é bem similar ao may que a gente dá vai ver, tá? No sentido de expressar a possibilidade de algo a ser realizado. Porém, ele expressa uma possibilidade menos provável do que a deixa aqui que nós vamos ver daqui a pouco, certo? Então, a probabilidade é o sentido de uso da palavra might. Então, nós temos aqui a tradução, uma mulher pode ser presidente do Brasil. E aí esse pode é referente ao meu might. Então, a woman might be, pode ser, esse verbo to be aqui está traduzido como ser, porque o verbo to be, vocês sabem, significa ser e estar, não se esqueçam. Então, might be, pode ser, presidente do Brasil. A woman might be está expressando probabilidade, não é certeza. Próximo que nós vamos ver é ele, o should. Should, ele é usado para dar conselho. Ele é geralmente usado para dar conselho, algo que seria como o deveria em português. É como a versão mais suave desse aqui que nós vamos ver também depois. Então perceba que às vezes um verbo modal e o outro verbo modal eles estão conectados na questão das ideias que eles colocam quando são usados. Então, aqui o conselho, e aí eu falo o seguinte, você deveria sempre acreditar numa mulher. Esse deveria corresponde ao meu should aqui. Então, you should, você deveria. You should always believe in a woman. Você deveria sempre acreditar numa mulher. Vamos seguir? Vamos passar para o próximo. A próxima agora é o nosso verbo may. O verbo may, ele expressa aqui... Eu trouxe para vocês como sentido de pedido, tá? Pedido. Mas ele também expressa a possibilidade de algo ser realizado exatamente igual ao meu verbo might. Só que o might, ele tem uma probabilidade menor. Mas aqui na nossa aula, eu trouxe para vocês como o quê? O may com a ideia de quê? De fazer um pedido. E é um pedido bem educado. Quando você usa o may, você tá pedindo de uma forma muito educada. Então, nós temos aí, eu posso beber água? May I drink water? May I drink water? Também posso substituir pelo meu can aqui para fazer pedidos, como eu falei lá para vocês, quando a gente comentou sobre o verbo can. Can I drink water? Eu posso beber água?
Então, o meu verbo may é uma forma mais polite, mais educada de fazer pedido, mas o can também é usado para fazer pedido da mesma forma, só que uma forma mais informal. Logo seguido, o próximo verbo que nós vamos ver é o verbo must, que ele tem uma ligação com o verbo should, certo? Só que aqui o must, ele vai expressar o quê? Obrigação. Então, algo que geralmente tem a ver com dever, uma coisa que você tem que fazer, ter que, nesse sentido de obrigação. Ele também pode indicar dever no sentido de uma suposição, você não tem certeza de uma coisa, e aí você pode usar também essa expressão, mas aqui para vocês eu trouxe a ideia de obrigação. Eu estou colocando várias ideias aqui que esses verbos também podem ser usados, estou falando a mais, mas eu trouxe eles com essas ideias aqui, como eu falei para vocês, eles também podem ferir outras ideias, só que por enquanto eu trouxe essas aqui, estou comentando por fora, só para chamar mais a atenção de vocês e vocês irem atrás mais sobre esses verbos e dar mais estudada e aprender mais coisas sobre eles. Então, must aqui como obrigação significa o quê? Olha aí, ele deve estudar inglês. A tradução do deve é referente a esse verbo aqui, o must. He must study English. E aí, quando eu falo aqui, ó, you should study English, se eu colocasse o should aqui, poderia dizer he should study English. Aí já não teria mais uma ideia de obrigação, seria mais um conselho, ó, poxa amigo, you should study English, você deveria estudar inglês, vai fazer bem pra você, é um conselho de amigo, mas quando você usa must, já é uma ideia mais de obrigação, certo? Ou você mesmo falando pra você ou outras pessoas, então aqui ele deve estudar inglês, porque provavelmente ele foi mal na prova, então ele deve pra sair bem na próxima, só ferindo uma ideia aí nessa questão. Temos os próximos aqui. Os próximos são quais? Nós temos o ought to. E esse ought to é o seguinte, ele expressa conselho. Ele expressa conselho, assim como should, tá? Só que a questão desse ought to, que ele também ele é um pouco diferente dos outros modais, por essa questão aqui, já vou comentar com vocês. É, o que acontece com ele? Ele não é muito usado, já tem um tempo, então ele entrou em desuso, esse verbo. Então não espere encontrar ele por aí, apenas mesmo, mas você vai encontrar em livros de literatura, enfim, onde ele vai aparecer mais. Mas no dia a dia, numa fala do dia a dia, é muito raro alguém falar. Então aqui, ele tem a tradução de deveria, expressando conselho assim como should, também tem a tradução de deveria. Então, you ought to know your friends well. Você deveria conhecer seus amigos melhor. Eu também poderia colocar no lugar do ought to, should. E aí daria a ideia da mesma forma. You should know. Aí o que aconteceria nesse caso? Se eu colocasse o should aqui no lugar do ought, o que aconteceria é uma questão que eu vou falar já para vocês. Eu não poderia usar esse to. Porque perceba que o to ele faz parte do verbo modal. Só que o should não vem acompanhado do to, da partícula to, assim como qualquer outro verbo modal, você não vê esse to acompanhado. Então, nessa frase, se eu quisesse mudar o ought to pelo should, eu iria falar só you should know your friends well sem esse to, ok? Próximo que nós vamos comentar hoje é sobre ele, o would. Comentei, acho que numa aula passada com vocês, que ele é usado para você fazer o quê? Pedido. Pedido. É, a gente chega aqui num restaurante, numa lanchonete e fala, ah, eu quero isso, eu quero aquilo, eu quero um sanduíche, eu quero uma coca, eu quero uma pizza, sei lá, só comida gostosa. Lá eles não têm esse costume de falar eu quero, que seria I want. Então eles sempre vão usar esse would para fazer pedido. Então nós temos aqui, ó, would you help me with this? Você me ajudaria com isso? Would you help me with this? Você me ajudaria com isso? E lembrando o seguinte, o meu should, esse meu verbo should, esse meu verbo would, o que acontece com ele? Ele tem esse final de iria, ele não tem, na verdade, ele não seria uma tradução, certo? Quando ele é usado numa frase, ele, na verdade, dá essa questão de flexão verbal, pro meu verbo, obviamente, ele faz a flexão verbal
com essa palavrinha aqui, que é o verbo principal. Então, nessa frase, would you help? Help é o verbo. Perceba que no final do verbo help, que significa o quê? Ajudar, como verbo, então fica como? Ajudaria. Esse ia aqui no final, uria, esse ia, na verdade, no final, corresponde o meu would. Então, ele dá essa flexão verbal para o meu verbo, que no caso, o help. Ele deixa o meu verbo com essa terminação. Esse é o papel dele. Então, ele não tem uma tradução, mas ele exprime pedido. E o meu próximo, que eu já comentei com vocês, lá na aula do futuro com will, que é o seguinte, o shall. O shall, ele exprime sugestão, certo? Ele não é muito utilizado, ok? Ele pode ser usado para dar ou pedir um conselho ou uma sugestão. Dar, pedir conselho e uma sugestão. Perceba que eu só trouxe a ideia de sugestão, mas ele também pode dar e pedir conselho. Então, aqui na minha frase, eu tenho assim, vamos embora? É uma sugestão. E aí eu uso shall we go? Shall we go now? E aí eu tenho um now aqui, que significa agora, mas na tradução ele não foi colocado. Então, lembrando que nem sempre você traduz ao pé da letra uma frase em inglês, tá? Vocês já perceberam isso nas minhas traduções, nem sempre é necessário você traduzir ao pé da letra, nem sempre pode ser traduzido ao pé da letra, lembra disso também, tá bom? Então, olha só, esses foram os nossos verbos modais. Quantos são? Vamos contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 modal verbs, 9 verbos modais. Alguns, por exemplo, 2 que não são muito utilizados, que são esses dois aqui. 1 que não tem uma tradução, que na verdade ele faz o quê? Ele deixa o meu verbo com essa questão de ele dar esse final de ia, uma flexão verbal, some a palavra flexão verbal, né, na hora que eu mais preciso. E aí, também temos esses aqui que têm significados diferentes, inferem significados diferentes, às vezes sim, às vezes não. E lembrando, mais uma vez, que não é, essas palavras que estão entre parênteses são as ideias que elas trazem para frases, mas não são as únicas. Tem verbos aqui que eu comentei com vocês, como can, que ele fala muito mais sobre falar sobre capacidade. Ele fala sobre habilidade, por exemplo, ou pedir uma permissão para ir para algum lugar, por exemplo, can I go to the bathroom? E eu não coloquei essa ideia aqui, mas ela também infere essa ideia, lembrando disso, ok? Então, foi muita informação, foi muita coisa, só que agora a gente vai continuar. Agora nós vamos entrar na seara de frases afirmativas, negativas, interrogativas com esses verbos. Olha aí, não é preciso utilizar o verbo modal com a partícula to, viu? Lembra do meu out to, que eu falei que só ele que vem o to? O verbo principal estará no infinitivo em sua forma básica. Então assim, você usa esse to ao fim do... antes do verbo principal para dar... a ideia de que o verbo está na sua forma base, ou seja, no infinitivo, sem nenhuma conjugação. Mas os verbos modais, eles não precisam desse to. Não precisa, e ainda assim o meu verbo vai ficar com a tradução de... com o final de ar, er, ir, que é no português, né? Quando o verbo está no infinitivo, você fala casar, ar, vender, er, partir, ir. Então esse to deixa o meu verbo no infinitivo. Mas os verbos modais você não vai colocar o to, por isso é errado dizer you can to do it. You can to do it não existe, esse to não existe. Aí você só usa o verbo principal e na hora de traduzir, você vai traduzir como se o to estivesse aqui. Porque esse to, ele deixa o meu verbo no infinitivo, como eu acabei de comentar para vocês. Então, o único que vai ser utilizado é o verbo out, aquele aqui que a gente viu. Esse aqui, ele é o único que recebe o to, tá? Então, você tem que dizer o correto é o quê? You can do it. Você pode fazer. Você pode fazer. Então, esse fazer aqui, ele não está conjugado. E deixa, e o meu verbo modal não precisa do to. E ele fica ainda assim, sem conjugação, na sua forma base. Ok? Então, vamos lá? Observação, como eu falei para vocês, o único verbo modal que não segue essa regra é o out, que sempre será seguido pelo to. Olha aí, ó, he ought to sell his old car. Ele deveria, é um conselho, deveria vender o carro velho dele. É, tá bem velho, tem que vender, né? He ought to sell, ou he should
céu. Aí, no caso, você não vai falar should to, ok? Olha aí, os verbos modais não se alteram na terceira pessoa. Que coisa boa, como eu falei para vocês, eles são os melhores verbos em inglês porque eles não têm essa questão de flexão verbal no, ao fim do verbo. Portanto, não é necessário acrescentar os finais S, ES e S que eu comentei com vocês lá na aula do Simple Present. É errado dizer, por exemplo, she may ask help to you. Ou seja, a gente faria isso numa frase do Simple Present, porém a gente faria isso sem a presença do modal. Quando o modal está aqui, o verbo ask, que é o verbo pedir, ou que é o verbo perguntar, ele não vem com esse S no final, que ele viria naturalmente por estar na terceira pessoa do singular, ser usado na terceira pessoa do singular, numa frase que não teria um verbo modal, certo? Então, ela pode pedir ajuda para você, she may ask help to you, tá errado. O correto é dizer, she may ask help to you. She may ask help to you. Uma probabilidade aí de ela pedir ajuda de alguém para fazer alguma coisa. Não sei qual é o trouble dela, qual é o problema dessa pessoa aí. Vamos seguir. Quando os verbos modais são utilizados na negativa, é também possível utilizar a forma contraída deles. Lembrando que essas formas contraídas, contracted forms, elas são bem formais, tudo bem? Não tem nada de errado você usar o verbo modal ou not logo em seguida. Por exemplo, cannot, could not, might not, should not, não tem. Mas no dia a dia as pessoas realmente costumam usar e escrever de forma informal as formas contraídas. Então, você no can, você tem duas formas aqui, ó. Cannot, tudo junto, certo? Lembrando que, na verdade, você escreve assim também corretamente. Aqui não está contraído. Aqui o cannot é uma forma de... É uma forma do can, mais o not, mais usado lá na Inglaterra, no inglês britânico, cannot. E o can't, que parece muito a nossa palavra quente, can't, ele está na contração mesmo com do can mais o not, sem essa questão de juntar. Isso aqui é mais usado no inglês britânico, isso aqui no inglês americano. Could, que é could not, vai ficar couldn't. Então, eu não vou repetir esses daqui, tá? Só vou os coloridos, para não falar muito. Might not, mightn't. Should not, shouldn't. May not, cadê o may not? Não existe contração para o may not. Tudo bem? Você não vai contrair, é o único que você não vai contrair. Must not, mustn't. Ought not, oughtn't. Would not, wouldn't. Alright? Então, assim que fica as nossas contrações, apenas para as frases negativas. Olha aí, as frases interrogativas são feitas com o verbo modal no início da oração, antes do sujeito. Então, sempre fazemos perguntas em inglês com o verbo na frente, certo? Dessa vez, qual é o verbo que vai para frente? É o verbo modal, não é o verbo principal. Aliás, o verbo principal, que é a ação mesmo da frase, ela não vai para frente. Você, então, usa apenas o verbo modal para frente, lembra bem? Então, quem vai para frente? O verbo modal. Olha aqui, só os modais. Então, vamos lá aos exemplos. Can women vote? Mulheres podem votar? Não se esqueça de fazer a sua entonação. É importante, já que é uma question, uma pergunta. Could you open the door? Could you open the door? Could you open the door? Você poderia abrir a porta? Should I buy the flowers for my mom? Should I buy the flower for my mom? Eu deveria comprar... Eita, cebolinha. Eu deveria comprar a flor para minha mãe? Certo? Então, o modal vai para frente para você fazer a pergunta e é a hora de a gente praticar. Let's practice. Vamos praticar um pouquinho do que a gente aprendeu sobre os verbos modais. E aí, vamos lá na primeira. O que vai acontecer aqui? Você vai colocar o seu... Você vai ler essa expressão em português, certo? E aí você vai marcar qual é a alternativa que infere essa ideia de deveria. No caso, tá não. Então, você presta atenção nas alternativas que aparecem, um não aí, porque já pode ser a sua resposta correta. Então, todas têm não, só que umas têm um não separado, outras estão com não contraído, e aí você vai prestar atenção nos verbos modais. E além dos verbos modais, tem também uma brincadeirinha aí no final, que é o seguinte:
qual é a, o que ele não deveria, deveria ter, o que, que ele não deveria ter feito, né? Então, o verbo principal é o feito. Perceba que você tem dois verbos que repetem aqui, o made e o done, made, done. E esse aqui, o do, o único que realmente eu já falo, essa alternativa aqui não está correta, já descarto ela, por quê? Porque, na verdade, está falando sobre feito. Feito é o verbo conjugado no participio passado. O verbo do é o verbo fazer, tá certo, porém não está conjugado no participio passado, nem vou considerar ele. Feito em inglês pode ser traduzido como made ou como done. Os dois estariam corretos. Entretanto, existe o quê? A diferença entre o verbo to make, que é o verbo fazer, com o verbo to do, que também é o verbo fazer. São dois verbos que exprimem a ideia de fazer, porém, cada um tem uma diferença. Uma diferença bastante um pouco complicada para explicar aqui agora para vocês, mas se vocês tiverem interesse, vocês procuram a diferença desses dois verbos aqui. E aí, como se trata de ter feito isso, aí eu não vou usar o made. Nesse caso, eu não vou usar o made. A ideia que infere não é do made. Então, eu vou usar o done. Então, todas as alternativas, vou dar uma apagadinha aqui, todas as alternativas que aparece o made, você descarta a letra A letra C e a letra E. Que vai sobrar aqui? Vai sobrar a letra A e a letra D. Eu já vejo que na letra D tem o cannot. Cannot não exprime a ideia de deveria. Então, a única alternativa correta é a letra A. He mustn't have... Opa, letra A não, desculpa, letra B. He shouldn't have done that. E eu marquei a letra A de gaiato, eu só estava olhando para o done, desculpa. Estava olhando para o verbo... Para o verbo done e estava olhando errado ainda. He shouldn't have done that. Ele não deveria ter feito isso. É a minha resposta correta, porque deveria é shouldn't aqui nesse caso, certo? Cannot não vai ser deveria, não tem essa tradução, certo? Olha lá, número 2. A frase que não apresenta um verbo modal é... Essa aqui tá fácil, porque nós vimos 9 verbos modais hoje, eu sei que fica difícil de decorar todos eles, de lembrar todos eles, na verdade. E aí você vai indo e tenta aí buscar na tua memória o que a gente acabou de ver. Isso aqui, ó, lembra desse aqui, ele é um verbo modal. É pra marcar que não apresenta, certo? Vai pensando aí, vai olhando e pensando qual que seria. Aqui eu tô vendo may, nós vimos isso, eu lembro. Aqui eu tô vendo must, nós vimos, eu também lembro. E aqui eu tô vendo shouldn't. Então, a única resposta alternativa é a letra B, né? She had gone to Brazil. Ela foi para o Brasil. Brasil, com Z, Brasil. Ela foi para o Brasil. Então, aqui não tem nenhum verbo modal, pelo contrário. Tem o verbo had, que é um verbo, que é o verbo auxiliar, e o verbo gone, o verbo principal do verbo to go. Então, não tem nada a ver. Tá facinha essa, né? Vamos pra próxima? Olha aí. Qual a tradução correta da frase abaixo? Eu quero saber qual é a tradução correta da frase abaixo. When I was in hospital, quando eu estava no hospital, I couldn't get out of bed. When I was in hospital, esse H tem som, tá em inglês, o H tem som de tem palavras com som e sem som, aqui esse H tem som de R. When I was in hospital, I couldn't get out of bed. Eu não consegui... Eita, eu já ia traduzir. Eu já ia traduzir. Calma, calma lá. Vamos lá. Aqui, hospital. Procura as alternativas que estão com o hospital. Tem todas. Então, nenhuma alternativa está facilitando aí para você. Vamos ler elas, então? Quando eu estava no hospital, vírgula. Todas estão corretas na primeira sentença. A segunda sentença que a gente vai ter que analisar para saber a tradução desse couldn't. Eu lembro lá que o couldn't... ele pode ser aquele passado do can, né? Um dos motivos do could. O que mais que eu poderia falar sobre o could? Vamos lá. Eu não saí da cama. Quando eu estava no hospital, eu não devia sair da cama. Quando eu estava no hospital, eu não conseguia sair da cama. Percebeu de como eu falei? Eu não conseguia sair da cama. Quando eu estava no hospital, eu não queria sair da cama. E quando eu estava no hospital, eu não gostaria de sair da cama. Essa letra E é meio sem noção, né? Que ninguém gosta de ficar no hospital, gente. Pelo amor de Deus, quem que gosta? Eu não gostaria de sair da cama. Nem já desmarca, já não marca essa letra E, porque você já sabe que não tem nada a ver.
E aí você fica com o quê? Com... E também você tira a letra A, porque perceba bem, na letra A você não tem nenhum sinal de verbo modal aqui. Você só tem um verbo, sair, só. Então não pode ser a letra A. Está faltando outro verbo, porque você tem o verbo could, que aqui o could tem tradução, e o verbo get, certo? Junto com get out, que é sair. Alright? Então, veja bem, a única alternativa que pode estar correta é eu conseguia. Quando eu estava no hospital, eu não conseguia sair da cama. Eu não tinha essa vontade de sair da cama. Na verdade, não é isso. É que ela não tinha mesmo essa questão de conseguir essa questão de você conseguir sair da cama. Fugiu a palavra aqui, não adianta, eu fico tentando buscar a palavra aqui, mas eu não vou conseguir. Só que a resposta é essa aqui, letra C. Quando eu estava no hospital, eu não conseguia sair da cama. Na 4, qual das alternativas abaixo não obedece à regra das frases negativas dos verbos modais? Você vai ter que pensar bem qual dessas alternativas não obedece à regra das frases, tem que ser negativas. São frases negativas dos verbos modais. Então lembra lá, como é que se faz frases com os verbos modais na negativa? Você vai colocar o seu not. Qual é a posição do not? Ele vem em qual posição? Antes do verbo modal ou depois do verbo modal? Hã? Vocês lembram lá na aula? Vamos ver aqui as alternativas. You should go to bed if you don't feel well. Aqui eu já vejo o verbo modal should, reconheço ele. Não vejo nenhuma partícula negativa em nenhum lugar aqui. Vejo só que a negação está na segunda oração. Então, essa A não é verdadeira de jeito nenhum. You shouldn't read in the poor light. Aqui eu vejo uma construção corretíssima. Será que é a letra B? Na letra C, you must take an aspirin. Eu não estou nem traduzindo, né? Você não deveria ler numa luz fraca. You must take an aspirin. Você não deveria tomar uma aspirina. E aí, para não traduzir tudo, olha aí, ó. We could have visitors in the afternoon. You ought to not. Você percebe que só tem duas questões aqui. Duas questões que poderiam estar corretas. Que é a letra B, certo? E a letra E. Só que você percebe a letra E o seguinte. Ó, você percebe que o not, ele vem aqui. Só que o not não é para vir para cá. Ele vem em outra posição. Então, a única alternativa que pode ser a correta, e é a correta, é a letra B. You shouldn't. Certinho, porque o not, ele vem contraído com o should, então ele poderia vir separado, sendo should not. Mas ele vem do lado, a tiracola do meu verbo modal. Então, todas as alternativas estão corretas e a única que poderia estar correta seria a, tirando a B, seria a E, mas ainda tem um erro aqui na posição do meu not. Então, resposta correta, letra B. You shouldn't read in the poor light. Você não deveria ler numa luz fraca, porque, afinal de contas, faz mal para o seu olhinho. As nossas confusing words chegaram e são elas as seguintes. Presta atenção aí. Das nossas confusing words de hoje, nós vamos ver sobre essas duas palavras que são maybe, separado. Perceba que esse may é um verbo modal, alright, no que nós vimos. O be é o verbo to be, sim, tá? Só que aqui sem estar conjugado no presente, no passado, nem no futuro, ele está na sua forma base, porque com verbo modal você usa o verbo principal na forma base e ele tem a tradução de ser e estar. Então você pode traduzir para pode ser, pode estar, aqui nessas duas. E o maybe, que tem outra tradução, que é a seguinte, vamos lá. Maybe separado é um verbo modal que indica possibilidade, probabilidade e é seguido por to be, tá? Só que aqui no caso ele tá seguido pelo to be, nem sempre você vai usar, não é regra você usar o verbo to be toda vez do lado do may. O may pode receber qualquer outro verbo do lado dele. Mas pra gente ver essa diferença entre essas duas palavras aqui, justamente porque elas são parecidas, certo? Então nós temos aí os exemplos. I have to work, so I may be late for dinner. Tenho de trabalhar até mais tarde. I have to work, so I may be late for dinner. Talvez me atrase para o jantar. Tenho de trabalhar, não tenho até mais tarde aqui, tenho de trabalhar, talvez me atrase para o jantar. Mas é porque I have to work late.
até mais tarde. Então, I have to work later. Só um minutinho. Tirar aqui essas informações, que está muito ruim para eu explicar para vocês. Agora sim. Tirei as informações. Vou até mudar a cor da minha caneta agora. Vou escolher um roxo. I have to work, so I may be late for dinner. Tenho de trabalhar até mais tarde? Vai com essa informação mesmo. I have to work. Tenho de trabalhar até mais tarde. Não está aqui na informação, mas tudo bem. I may be late for dinner. Talvez eu me atrase para o jantar. Ou então, pode ser que eu me atrase para o jantar. Você pode traduzir das duas formas, não tem problema. Eu prefiro traduzir para pode ser que eu me atrase para o jantar. I may be late for dinner. Pode ser que eu me atraso para o jantar. Estou repetindo, não sei porquê. Vamos para a próxima. Is he Bolivian or Peruvian? I'm not sure. He may be from Chile. Então, aqui é, ele é boliviano ou peruano? Eu não tenho certeza. Aqui está falando que a pessoa não tem certeza. Aí a outra diz, he may be from Chile. Ele pode ser, ele talvez seja do Chile. Você pode traduzir como talvez e como pode ser também. Como eu falei, eu prefiro usar a ideia do maybe como pode ser, que é a mesma ideia de talvez, porque você não tem certeza, uma probabilidade. Próxima. Nós temos agora o maybe junto, que significa o quê? É a tradução da palavra talvez, é realmente, literalmente, tradução da palavra talvez. E ele também pode ser usado como perhaps. Essa palavra aqui, ó, perhaps, que é mais usado no inglês britânico. Eu prefiro o maybe, tá? Porém, sem o verbo to be, ele não vem com o verbo to be. Esse be aí não tem a ver com o verbo to be, não tem a ver de jeito nenhum, alright? Então, maybe, I'll go to the beach. Talvez eu vá à praia. Aqui eu não posso dizer, pode ser eu vá à praia. Não faz sentido. Então, aqui é apenas talvez. Lá no maybe separado, eu posso traduzir como talvez e pode ser tranquilamente. Pode ser ou pode estar, porque o verbo to be significa ser e estar. Alright? Olha aí, are you going to Anna's house? Are you going to Anna's house? Você vai para a casa da Ana? A pessoa responde, maybe, I'm not sure. Talvez, não tenho certeza. Aqui ele fala, I'm not sure, então a gente já sabe que a resposta anterior pode ser um talvez, um perhaps, um maybe, mas maybe junto. Alright, let's practice. Vamos praticar aqui o que a gente acabou de ver sobre essas palavras. Maybe, são bem iguais, ou seja, maybe junto ou maybe separado. Alright, então olha aí, ó. Na primeira, você vai escolher entre uma das duas e vai dizer, e aqui diz o seguinte, your weird is my normal. Who's to say? Essa frase da Nicki Minaj. Então ela fala o seguinte, maybe de talvez separar é junto ou maybe de pode ser, hã? Que você acha? A minha resposta aqui é o maybe junto, por quê? Porque talvez a sua loucura é o meu normal. Quem pode dizer? Who's to say? Quem pode dizer? Então aqui eu não traduzi ao pé da letra, aliás, a tradução de who's to say é quem pode dizer, mesmo você não vendo aí o verbo poder em inglês, porque como eu comentei para vocês, nem sempre vocês traduzem as frases em inglês ao pé da letra. Vocês podem encontrar muitas coisas aí, se surpreender e falar, ué, mas não faz sentido. Porque não é para fazer sentido mesmo, não. Nem sempre você vai traduzir ao pé da letra. Quem pode dizer, aqui nem tem o verbo poder para eu traduzir desse jeito, mas é assim que se traduz. Alright? E aí eu temos uma frase aqui do Donald Trump. Então, assim, uma frase só mesmo para a gente ver essa questão da aplicação do maybe junto e do maybe separado, tá? Hillary Clinton, aí você vai escolher um dos dois, the most corrupt person ever to seek the presidency. Então, aqui é uma frase que o Donald Trump falou sobre a Hillary Clinton, é uma frase que não foi muito legal, que é a seguinte, a Hillary Clinton, ela pode ser a pessoa mais corrupta, então aqui você fala de pessoa, a pessoa mais corrupta para a mais pessoa querer a presidência, né? A procurar a presidência, querer se eleger presidente, mas aqui é presidência. Então aqui é a minha resposta entre maybe junto, que é talvez, e maybe separado, eu vou ficar com qual resposta correta, você sabe? Pensa aí um pouquinho. Você vai responder o quê? Maybe separado. Pode ser. Então, Hillary Clinton pode ser. Você está entendendo? É assim que você vai fazer. Death
morte, maybe junto, maybe separado. Essa frase é do Sócrates. Death, a morte. The greatest of all human blessings. Então, a morte talvez ou pode ser. Aqui você pode ser. Também tem a tradução de talvez. Eu coloquei ali para vocês como talvez, mas eu ainda prefiro traduzir como pode ser. Death pode ser the greatest of all human blessings. Pode ser uma das maiores bênçãos. Bênçãos humanas, de todos os humanos. E aí, vocês acham isso? Vamos entrar nessa seara, né? Vamos lá. Mary Morrow. A Mary Morrow falou uma outra coisa, que foi a seguinte. First, I'm trying to prove to myself that I'm a person. Primeiro, eu estou tentando provar para mim mesma que eu sou uma pessoa. Then, depois, maybe junto ou maybe separado. Depois, talvez ou depois pode ser. Que esse maybe separado também pode ser traduzido como talvez, né? Maybe I'll convince myself that I am an actress. Então, talvez ou pode ser. Pode ser, then, maybe separado, I'll convince myself that I am an actress. Então, depois, pode ser que eu me convencerei de que eu sou uma atriz. Olha aí, essas são as nossas referências. Opa, tava aqui ajudando a minha camiseta. That's it for today, guys. Por hoje é só, pessoal. Vejo vocês na nossa aula de review and exercise. See you then. Bye, bye.